Galera, aqui é o Ed da Roxy e queria convidar a todos vocês para conhecerem o nosso repertório na Cedro Rosa. Em especial, o nosso single que se chama Esquerda ou Direita e fala da nossa política nacional. E ele já está liberado em todas as plataformas digitais, então ouçam, curtam e compartilhem.